Nossa, Calma parece aí. uma calda, sabe? Gente, Ó, faz olha assim, ó. aqui. Ó. Gente, tá muito cremoso. Gente, tá uma massa cremosa. Sabe Tá quando você incrível, derrete gente. chocolate ao leite? Parece uma calda daquele de colocar em bolo, sabe? A treca, pega a treca lá, a outra treca. Aí. Tem a massa. Top. Pode não. Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Bel. E a Lu? E hoje, galera, a gente vai mostrar uma receitinha pra vocês. De bolo. De bolo, de brownie, né? De micro-ondas. Brownie caseiro. Toda coisa que bolo faz caseiro, né? Nessa quarentena, pra você matar, tipo, a vontade de comer alguma coisa, você não tem nada pra comer em casa, você faz esse bolo, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. E a gente, ó, não vai pro forno, não vai pra nada. Vai pro micro-ondas. Então você aí pode fazer sem problema nenhum, tá bom? Ó, a gente é pequena, a gente não mexe com fogo, pelo amor de Deus. Então a gente vai fazer com micro-ondas. Sim. Então, já deixe bastante like, já se inscreva aí no canal, já ative o sininho das notificações e bora pro vídeo. Bom, galera, pra esse vídeo, quer dizer, pra esse bolo, a gente vai precisar de E farinha de trigo. 1,5 xícara de farinha de trigo, 1,5 xícara de açúcar, 1,5 xícara de achocolatado, da sua preferência, tá, galera? 1 colher de sopa de manteiga, qualquer manteiga, tá? Vamos botar um silêncio. Né? E 1,5 xícara de leite. Bom, Gente, antes da gente começar, pelo amor de Deus, a gente vai passar álcool gel, ó. sim. Tá bom? Sempre higienize as suas mãos. Ó, passando muito. Porque, gente, é muito importante passar isso. Nossa, seca rápido, né? Tem lá em cima, olha. Vou guardar aqui. E, bom, a gente vai começar. Ah, a gente comprou isso, não? Isso é um medidor. Editor, que ó, tem Mostra aqui, ó. editor. Aí, Tem meia xícara, meia sei o que, uma colher. bom, vamos começar. A gente vai colocar 1,5 xícara de farinha. Vou procurar 1,5 xícara. Aqui, ó, farinha de trigo. 1,5 xícara é esse. É esse mesmo? Gente, não liga se tiver música atrás, tá? Não tem música. A gente tá aqui na minha casa. Ai, gente, e ó, a casa da Bel do lado é minha, viu? Deu, será que deu, Bel? Eu olhei a Bel. Coloca mais? Mais um pouquinho aqui. Ai, gente, deu bem pouquinho. Mais um chico aqui, ó. Tá bom. Agora deu, gente. Mostra nessa. Ai, é verdade. Aqui a farinha, eu já vou colocar aqui, ó. Ô, Bel, não me já. Vai, coloquei aqui, ó. Farinha. Agora é 1,5 xícara. Todd não. Todd. A chocolata. Gente. Faz um pi. Vai ter um pi aí porque eu falei a marca, tá? Não ligue. Não é uma xícara ainda. Então, eu vou colocar aqui. Ó, galera, tá pegando pra vocês. Ó, segura aqui. Tá pegando? Gente, lembrando que isso que é a medida certa de uma xícara. Opa, a gente nem desastrada, imagina. Mais uma? E pronto. Gente, eu quero indicar o canal pra vocês, que é da Vitória Neves, tá, galera? Vamos lá. Gente, é muito legal. E olha quem indicou esse canal pra mim. Ó, gente, já vou misturando. A Lu vai misturar aqui. Enquanto qual é o próximo ingrediente que escrito. É desse negócio. Ai, gente, tem que ter essa colher aqui, tá? Ah, agora tá tendo uma séria dificuldade. Calma aí, gente. Olha. Não dá pra esse negócio. Eu peguei, mas depois eu coloco fita aqui de volta. Tem mais uma. Faça pra depois, segredo é força. É porque eu tava tentando não rasgar, né? Não foi ao saco. É, mas eu larguei. Vamos. Mas 10 bem. buracos. Meu, cuidado. Depois a gente vai colocar assim, tá? E vamos ver aqui. Deixa eu colocar aqui. Opa, Acho que já tá bom, né? vou tomar um pouco. Vai ficar muito doce. E ó, galera, coloquei. Próxima coisa dela. Meu, olha isso aqui, olha essa mistura. Que top, galera. Mostra aí. Nossa, Olha assim, ó. o achocolatado ficou mais um branquinho, sei lá. Gente, agora o próximo ingrediente. O que você virou assim? Tá parecendo velho. Ah, tá. Mas pode ficar aí mesmo. O próximo ingrediente vai ser 1,5 xícara de leite. Leite. Vamos colocar o leite. E a gente não vai misturar um pouco leite, né? Porque leite tem a marca em uns 4 lados, né?
Bela, mostra o pessoal do Endless. Opa, beleza. Pronto. Gente, é rapidinho pra fazer, mas é que a gente tá enrolando mesmo, tá? É. Pronto. Gente, é rapidinho pra fazer, mas é que a gente tá enrolando mesmo, tá? É muito rapidinho pra fazer, que a gente tá conversando com vocês. E agora, o último ingrediente é uma colher de sopa, essa grandona aqui, de manteiga. Eu vou lavar ela um pouquinho quente, vou colocar Ó, gente, os outros ingredientes. tem que mexer aqui até virar uma massa homogênea. Homogênea aqui, ó. Uma colher de sopa. Aí você mexe bastante, mexe bem. Sim, ó, galera. Agora vamos colocar aqui. Pronto, gente. Agora sim. Deixa eu mexer. Gente, agora vai mexer. Agora. Ó, galera, que delícia. Tá um cheiro tão bom, gente. Vocês tinham que sentir daqui. Gente, eu acho que o bolo cresce sem fermento. É, eu também acho. Isso não é bem um bolo, é um brownie. É um brownie. Vou mexer bastante, né? Gente, vocês estão vendo que tem... A gente tá tampando a luz, Bruno. Gente, ó, calma aí, vi aqui. Vocês estão vendo que tem os pedacinhos ainda de manteiga? A gente tem que misturar. Tudo, até sumir essas pedrinhas. É. Mexe no fundo também, muito importante, dos lados. Aqui, ó. Já tá quase sumindo todas. As bolinhas. Vamos nessa câmera aqui. Gente, tá muito cremoso. Nossa, Calma parece aí. uma calda, sabe? Gente, Ó, faz olha assim, ó. aqui. Ó. Gente, tá muito cremoso. Eu vou mostrar nessa câmera aqui, porque eu acho que na outra não apareceu. Acho que apareceu sim, ó. É porque a gente tá tampando a luz. Não, é que a luz do meu celular tá baixa. Aí. Pra não gastar muita bateria. Gente, tá uma massa cremosa. Sabe quando Tá você incrível, derrete gente. chocolate ao leite? Parece uma calda daquele de colocar em bolo, sabe? É. Tá, gente, eu acho que já tá bom, né? Já sumiu todas as bolinhas. Gente, e agora a gente vai colocar no micro-ondas, que é a parte que fala tudo, né? Bolo de micro-ondas, brownie de micro-ondas, na verdade. E é 4